Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Hoje a gente vai começar as apresentações com um dos trabalhos enviados sobre o programa Paraná Fala Inglês na UEM, em a sua quarta fase, uma análise documental. A discente enviou para nós um vídeo, porque ela não pode estar presente no momento, porque ela está fazendo a internacionalização. Então, é isso. Vamos começar. Pessoal, tá dando para ouvir ou não? Ó. Não deu para ouvir nada no começo ainda. Não está dando para ouvir? Ainda não. Gustavo, se você quiser iniciar sua apresentação. Ok, então eu vou começar a abrir os slides e eu já começo. Ok. Oi, pessoal, tudo bem? Vocês estão conseguindo ver a apresentação? Sim. Ok, então eu vou começar. Boa tarde. O nome da minha apresentação é Para Descrer, como o discurso conservador religioso é utilizado desde a década de 50 como estratégia de manipulação eleitoral. E, na verdade, esse trabalho é um recorte de uma pesquisa maior sobre tradições discursivas nas propagandas políticas falsas desde a década de 50, em Maringá, comparando com as propagandas políticas falsas das eleições presidenciais de 2022, né? Então, para a gente falar sobre tradições discursivas, primeiro a gente precisa definir o que elas são, né? As tradições discursivas, para Carvalho e Zavar, são como tradições, né? Que são convenções sociais, só que elas são essas convenções sociais do discurso. Então, por exemplo, se eu chego aqui e eu digo bom dia para vocês, né?
Esse bom dia, ele está situado no nosso contexto histórico-social como uma saudação, porque veio de uma série de repetições de pessoas que disseram bom dia como saudação. E aí, esse bom dia, no nosso contexto social, histórico, ele representa uma saudação. Mas também pode ser algo muito maior, porque como tradições discursivas são formas particulares de se dizer alguma coisa, né? Um gênero todo pode ser uma tradição discursiva. Por exemplo, quando vocês pegam um jornal, vocês automaticamente criam uma expectativa sobre aquele jornal, porque vocês já viram um jornal antes e vocês conhecem como um jornal é. Por exemplo, vocês vão esperar que o nome do jornal esteja na primeira página, que tenha, por exemplo, o preço do jornal, que tenha a data daquele jornal na primeira página, uma série de notícias à margem direita. E na primeira página tem a notícia que seja mais importante. Isso tudo são tradições discursivas menores que compõem uma tradição discursiva maior, que é o jornal, né? E para fazer esse trabalho, eu utilizei o auxílio de uma abordagem funcionalista, né, para quatro termos específicos para a gente conseguir focar nessa análise. O primeiro deles é a enunciação. Segundo Eichenfeld, é onde menciona a fonte da informação no início do discurso. Por exemplo, se eu chego e digo, o professor disse que a prova vai ser com consulta. Esse o professor disse é uma enunciação, né? Eu estou falando de onde vem a informação que eu tenho. O segundo termo que eu utilizei foi a categorização, né? Que para Ciula é um procedimento cognitivo que fala a forma como a apresentação parou. Ai, peraí. Parou. Só um Parou, minutinho. Gu. Voltou? Sim, voltou. Ok. Tá. A categorização, como eu dizia, ela é um procedimento cognitivo que registra aquilo que o falante percebe no mundo. É como se eu exprimisse uma opinião no meio do discurso, né? Ou alguma palavra que exprime um posicionamento meu, né? Podendo ou não podendo estar muito claro. Por exemplo, se eu falo, esses esquerdistas. Né? Esse de esquerdista seria uma categorização, né? Depois eu tenho a inadequação textual. Segundo Castilho, é quando o autor ultrapassa barreiras sociais esperadas pelo leitor naquele tipo textual. Por exemplo, quando eu estou escrevendo um texto, eu escrevo esse texto para um leitor. E esse leitor, ele pode ou pode não ser próximo de mim. A partir do momento em que eu ultrapasso essa barreira daquilo que o leitor espera onde eu posso chegar, né? Dependendo da linguagem que eu utilizo, eu estou cometendo uma inadequação textual. E o mundo comentado, né? De acordo com a CO, a categoria mundo comentado é quando eu exprimo um comentário, mas nesse meu exprimir um comentário, eu separo em dois mundos. O mundo narrado, que é aquilo que é a informação que eu estou dando para vocês, né? E o mundo comentado. A gente vai. Eu acho que vai ficar mais claro quando eu começar a mostrar para vocês isso dentro das publicações, né? Por exemplo, primeiro preciso situar historicamente essas duas eleições que eu vou estar analisando. A primeira delas é o contexto histórico é Maringá na década de 50, né? Segundo Dias, em 1952 foi o ano em que Maringá se tornou um município independente. Então, em 1952 teve a primeira eleição de prefeito na cidade, né? E os candidatos dessas eleições eram o Valdemar Gomes Cunha, da UDN, o Ângelo Planas, que era do Partido Liberal, e o Inocente Vila Nova, do PTB, né? O Valdemar Gomes da Cunha e o Ângelo Planas, na verdade, eles eram de um mesmo partido, só que esse partido, ele meio que se fragmentou e virou dois, né? Então, já tinha uma rivalidade entre o Partido Liberal e a UDN por conta disso, né? E o Inocente Vila Nova era do PTB. O PTB era o mesmo partido do Getúlio Vargas. E o outro contexto social que eu vou analisar é o das eleições de 2023. Eu não preciso contextualizar aqui vocês sobre as eleições de 2023, porque todo mundo passou por ela, né? Eleições de 2022, perdão. A gente está em 2023. Né, nas eleições de 2022, porque a gente passou por ela, a gente está em 2023, e a gente viu a onda de informações falsas que circularam nas redes sociais.
Aqui eu tenho um folhetim, né, que circulava em Maringá na década de 50. E no folhetim diz o seguinte: todos nós sabemos que o PTB foi o partido que não quis que Maringá fosse município. Todos nós sabemos que o Vila Nova nunca foi amigo de Getúlio Vargas e nem dos operários. Todos nós sabemos que ele é ateu e não é religioso. Todos nós sabemos que ele não mora aqui, mas em Curitiba. Todos nós sabemos que Vila Nova é paranaense e quer o Paraná para os sulistas. Todos nós sabemos que em sua última entrevista, ele disse que o norte do Paraná não precisa de paulistas, mineiros e nortistas para a grandeza de Maringá. O Papa disse, Vila Nova excomungado, negue teu voto a este ateu. É até engraçado a gente pensar, né, que esse tipo de publicação circulava, porque parece meio óbvio pra gente, né? Como é que o Papa ia saber sobre Maringá na década de 50, né? Como é que ele ia saber quem que era o Vila Nova, né? Maringá não era nem do tamanho que é hoje, né? Era um ovinho, assim. Então, pra gente fica claro que isso aqui é uma informação falsa, né? Uma propaganda política falsa. E se a gente olha linguisticamente os recursos que são utilizados aqui, a gente tem ali no final uma enunciação, né? O Papa disse, né? Quando eu digo a fonte da minha informação, o Papa disse Vila Nova excomungado. A categorização, porque ele categoriza o Vila Nova como ateu, como se fosse uma coisa negativa. E o mundo comentado, ele está exprimindo a opinião dele ali, negue seu voto a esse ateu. Então, ele separa a informação de tudo que ele está dizendo sobre a Vila Nova daquilo que você deve fazer, que é uma marca pessoal dele, negue seu voto a esse ateu. E a gente tem aqui uma publicação mais recente, né? É real imagem onde o ex-presidente Lula segura a estátua de Baphomet, né? Segundo certos verificadores, foto do candidato petista é real e foi tirada durante visita do candidato em uma igreja satanista em São Paulo. E aí depois a gente tem um comentário lá em cima. Olha se você não tá votando no Santana. A gente tem uma enunciação logo no começo, né? Aqui no segundo site verificadores, né? Porque ele tá falando que os sites verificadores são essa fonte da informação, né? Segundo a Pereira, em um trabalho que ela fez sobre fake news, a maioria das enunciações nessas publicações com informações falsas, né, indicam diretamente uma informação falsa ou já uma informação parcialmente verdadeira. Então, a evidencialidade, ela já é uma marca muito, muito definitiva das informações falsas, né? E a gente tem um mundo comentário, olha se você não está votando no Santana, né? Isso já é uma própria parte da plataforma, né, do Facebook, onde ele separa, onde ele pode separar o mundo comentado do mundo narrado, né? O mundo narrado sendo a entre aspas, notícia que ele traz, né? Que é a propaganda política falsa. E o comentário dele. Aqui, depois, a gente tem uma outra publicação da década de 50, que eu não sei se está dando para enxergar muito bem, mas diz, o comunismo é assim, o comunismo despreza a tua religião. Aí tem uma foto de um crucifixo sendo quebrado junto com uma foto do Vila Nova. E aí embaixo está escrito, Vila Nova é um candidato sem religião. Então, a gente tem aqui uma categorização, né? Ele está falando, o comunismo despreza a religião. Que é uma marcação de opinião dele. Depois aqui a gente tem, mais recentemente, uma outra publicação, né, que circulava através de grupos de WhatsApp, que é, Lula diz em jantar com aliados que nem Deus tivesse eleição dele. Religiosos presentes no local se sentiram constrangidos e cogitaram não apoiá-lo após o deslize na fala do ex-presidente. Né? Então a gente tem de novo aqui a anunciação, Lula diz em jantar com aliados, né? A gente está falando de onde vem essa informação, e essa informação vem diretamente do atual presidente. Aqui a gente tem outra publicação da década de 50 que diz ateu e sacrílego, né? Quando o delegado da polícia de Managuari, Valdemar, amarrou no cruzeiro, cemitério, um trabalhador matando-lhe o chicote em seguida, metendo-lhe o chicote em seguida. Desrespeitou o Campo Santo e violou a Santa Cruz, símbolo do cristianismo. Depois, abandonou a pobre vítima durante toda a noite, à mercê da tempestade, que desabou logo com um protesto da natureza contra seu vandalismo, né? Olha só que conveniente. Desumando, ludibriando a boa-fé da preta Cesarina, então muito doente, Valdemar tomou-lhe e deixando-a com seus filhos na pior miséria.
Por causa disso, a pobre mulher enlouqueceu, sem comentários, né? Então, aqui a gente tem uma série de categorizações, né, que pendem para esse lado do fundamentalismo religioso, né? Desrespeitou o Campo Santo e violou a Santa Cruz. E a gente tem um mundo comentado, né? E esse mundo comentado, ele é separado a partir dos títulos, né? Dessas expressões que tem no, na publicação. Até o sacrílego, o desumano, sem comentários. E aqui a gente tem uma publicação mais atual, né? Que é, atenção, Lula acaba de declarar que irá fechar igrejas em 2023. Isso é muito sério, igreja. Em 2023, quando eu assumir a presidência, as igrejas evangélicas e católicas terão que seguir a lei. Nós vamos obrigá-los a casar pessoas da comunidade LGBT. Chega de homofobia. E os padres e pastores que se recusarem a casar casais LGBTs serão presos e terão suas igrejas fechadas por crime de homofobia. Né? A gente tem aqui uma elucidação, Lula acaba de declarar que. E a gente tem um mundo comentado. Então, ele separa toda a notícia e depois ele fala. Isso é muito sério, igreja, né? Que, no caso, é a opinião dele sobre o assunto. Né? Então, aqui a gente consegue tirar algumas conclusões. A primeira delas é que, pela perspectiva das tradições discursivas, o gênero propaganda política falsa passou por uma reelaboração, que é uma reelaboração inovadora e interna. Uma reelaboração inovadora é aquela reelaboração, né, de passar por mudanças no gênero que não criam um novo gênero, só modificam o gênero a partir das inovações tecnológicas. E interna é quando essas reelaborações elas acontecem por conta do contexto histórico, né, do contexto histórico e social daquele gênero, né. Então a gente notou uma mudança de suporte, né, ele só mudou de passar através dos folhetins, para passar através dos grupos de WhatsApp. E a gente consegue ver nas estratégias, né, que as mesmas estratégias discursivas são usadas desde a década de 50 e que o fanatismo religioso continua sendo um tema de escolha para o gênero, né. Além disso, apesar da evidencialidade ocorrer nos dois casos, ela parece ser recorrente em 2023. Aqui, né, não é uma parte da pesquisa, mas é uma hipótese minha, que essa evidencialidade, ela ocorre com mais frequência justamente por conta da gente estar mais atento, né, a notícias falsas, a informações falsas. Então, a gente sempre vai checar a fonte da informação. E quando essa fonte de informação vem logo no começo do discurso, fica muito mais difícil de, entre aspas, refutar ela, porque ela passa, entre aspas, uma credibilidade maior. E é isso, gente. Muito obrigado por esse tempinho, né? Eu queria agradecer o Jogral. E é isso. Muito obrigada, Gustavo, pela apresentação. Pessoal, só um momentinho que a gente vai tentar passar o vídeo da Dissente. Vamos nessa.
Olá, pessoal. Sou Rebeca e estou aqui para apresentar nessa tarde um trabalho intitulado O Programa Paraná Fala Inglês na UEM, em sua quarta fase, uma análise documental. Bom, quem está à frente desse trabalho? Eu, Rebeca Klepper Rodrigues, e a minha orientadora, Luciana Cabrini. Abaixo estão os nossos e-mails, caso necessário. Tá, vocês podem mandar qualquer dúvida, algum comentário. Estarei prontíssima para responder vocês. Não foi possível fazer essa apresentação presencialmente, pois eu estou em mobilidade acadêmica. Porém, qualquer coisa, estou disponível. Bom, esse trabalho se trata de um projeto de iniciação científica referente ao período ali que eu fui bolsista no PFI, onde eu realizei as atividades de secretaria, né? E auxiliando ali a coordenação. Estava à disposição dos alunos, dos professores, atividades de secretaria, né? E auxiliando ali a coordenação. Estava à disposição dos alunos, dos professores, cuidava dos relatórios, respondia os e-mails, cuidava da rede social. Então, eu adquiri ali uma bagagem para a gente poder trabalhar em cima disso. Bom, sobre os meus objetivos. Meu objetivo geral é desenvolver essa análise documental da quarta fase, de uma forma que a gente possa entender o como essa quarta fase aconteceu dentro da UEM. E como objetivo mais específico, as informações vão estar organizadas, sistematizadas. Eu vou analisar essas informações e trazê-las resumidas aqui para vocês. E, logicamente, não esquecendo que esse trabalho tem um foco local, né? Se trata da nossa universidade, do programa dentro da UEM. Ok. Continuando. Sobre a metodologia. Bom, logicamente, é uma análise documental, onde eu compilei informações de relatórios de inscrição, matrículas, conclusão de curso. Estava ali envolvida também com a elaboração de todos esses documentos oficiais, e são eles que eu vou estar utilizando. E, logicamente, também tive acesso aos documentos referente a antes da minha chegada. Então, eu compilei essas informações para trazer para vocês. Bom, em relação aos meus resultados, foi possível analisar que nós atendemos um total de 2.332 alunos inscritos em toda essa quarta fase. Também se tornou notório que a maior procura vem dos alunos de graduação, seguido pela pós. Tudo bem? Em relação ao campus, o campus sede foi o mais ativo, que teve mais procura, e foi seguido pelos campus regionais de Cianorte e Umuarama. O que traz a compreensão que há sim a procura pelos cursos presenciais, uma procura grande, entretanto,
A mescla que a gente faz entre cursos presenciais e online, certo? Oferecendo as duas modalidades, foi o que facilitou para esse contato com outros campi e até outras universidades públicas do nosso estado, que estão aptas a participar do programa. Seguindo, foi possível analisar também que todo semestre houve uma média ali entre 230 a 250 alunos matriculados por semestre. E oferecemos turmas com 20 ou 25 vagas. Isso depende da procura, se é online, se é presencial. A gente conversa ali alguns critérios durante as nossas reuniões. Mas, sim, é disponível de 20 a 25 vagas por turma. Bom, outra coisa que foi claro ali de ver foi que 2022, 2023, houve uma grande procura, teve o maior número de concluintes. Então, notou-se também que as turmas de inglês geral, principalmente o intermediário 2 ali para frente, foram as que tiveram mais concluintes, porque são turmas muito engajadas e tinham um horário bom, disponível para poder fazer as aulas e ter ali as suas atividades durante a semana. Outro caso é que os cursos mais específicos, o que mais os alunos pediam era o TOEFL. Justamente porque pós-mestrado, doutorado, exigem um teste de proficiência. Então, dessa forma, era um curso, sim, muito procurado. E, por fim, houve mais de 100 concluintes por semestre. Em relação aqui às minhas considerações finais, correto? Foi possível ter uma visão ampla e clara de como que foi a evolução do PFI, tanto nesta quarta fase quanto num quadro geral, pois o meu trabalho dialoga também com o trabalho da Shigematsu, que se trata da fase anterior, certo? Da terceira fase do PFI, e assim a gente pode notar que houve sim uma evolução não só nessa fase, como no quadro geral. E bom, também é possível compreender o conceito de políticas linguísticas e o porquê que está atrelado ali com o projeto. Tanto que outros trabalhos que eu dialogo também é o de Oliveira, Zanesco e Calvo, 2021, e Alonso, 2020, que discutem justamente o que seria uma política linguística. E o porquê é importante e como se relaciona com o projeto. Também foi possível sim fazer um entendimento local, né? Algo direcionado além, de uma forma que estivesse ali com as informações organizadas e fechadinhas. E redondinha, certo? Bom, em caso de dúvida, me mandem e-mail e espero que tenham gostado da apresentação. Muito obrigada.
Pessoal, nós teremos mais uma apresentação de trabalho, que é da Rebeca com uma outra discente. Só um momentinho. Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre esse nosso trabalho chamado de Análise da Tradução de Crônicas, Percepções do Inglês como Língua Franca. Antes de tudo, eu queria me desculpar porque eu não tenho câmera, estou sem câmera no meu computador, então vai ser só a minha voz mesmo. Mas tudo bem, né? Vamos lá. Então, para apresentar a gente um pouquinho, eu sou a Júlia e a minha parceira nesse projeto é a Rebeca. Nós fazemos parte do mesmo grupo do mesmo projeto de tradução chamado Tradução e Linguística, Linguística e Tradução, aliás, que tem como orientadores a Aline Cantarotti, a Aileen Kiminami e o professor Edson Romualdo. Então, nesse projeto, a gente ficou responsável por traduzir, a gente teve a oportunidade de traduzir o livro Nós Animais, da Evelyn Libanori, e a gente teve contato com a autora, fizemos entrevistas e traduzimos as crônicas, desculpa. E aí, a gente escolheu trazer para o nosso trabalho um viés do inglês como língua franca para fazer uma análise das traduções que a gente realizou. Então, as crônicas que nós, eu e a Rebeca, traduzimos são essas aqui. Para o meu Deus, ela era florista, cuidava dos animais, pulsação, a terra, dia das mães e a levíssima presença do estante, do livro Nós Animais, da Evelyn Libanori, nossa professora aqui da UEM. E o que que a gente fez? O nosso alinhamento das traduções, né, a gente idealizou para abordar não somente os falantes da língua inglesa nativos, né, dos Estados Unidos, da Inglaterra, mas das pessoas que utilizam como língua franca. A gente vai esmiuçar um pouquinho o conceito de língua franca um pouquinho mais para frente, mas a língua franca é uma visão que, né, vê a língua inglesa como uma língua que não é apenas os Estados Unidos, que não pertence a uma nação. Ela é de várias nações. E o que que a gente fez, então, nesse nosso trabalho, para a gente conseguir realizar essa análise por esse viés? A Rebeca, ela está ainda fazendo intercâmbio no Chile. Então, a gente teve a oportunidade de ter contato com estudantes, duas estudantes chilenas que utilizam o inglês e sabem inglês como língua franca, né? Por serem do Chile, elas utilizam o inglês como língua franca, portanto, elas não são nativas. E o que foi, quais foram os nossos objetivos, né, nessa abordagem? A gente queria compartilhar as traduções realizadas com essas estudantes chilenas para que elas fizessem apontamento de maneira livre. Então, a gente deu as crônicas, todas as crônicas que a gente traduziu para elas lerem, para elas dizerem se elas entenderam, se elas tinham algum estranhamento com relação àquilo, tá? Então, depois disso, a gente ia realizar uma análise da tradução, levando em conta os apontamentos realizados por elas, considerando também que elas são falantes da língua franca. Bom, complementando a fala da minha colega, um termo abordado anteriormente foi o inglês como língua franca, mas o que seria isso? Bom, é uma linha teórica que explica que hoje a língua inglesa é mais utilizada por falantes de diferentes línguas maternas, certo? E não é um benefício exclusivo dos falantes nativos do inglês. Quem disse isso foi Gimenez, Cadri, Cal, Sequeira e Porfírio. E bom,
Outra ideia a agregar seria o porquê agregamos o conceito de inglês como língua franca em nossas traduções. Como Raja Gopalan disse, é um grande equívoco dizer que o destino do inglês está atrelado a uma superpotência. Até porque há muitos países considerados de terceiro mundo que têm um grande número de falantes da língua inglesa. E por esse motivo, resolvemos trazer esse conceito para as nossas traduções e abordar, né, e trazer para a leitura o máximo de pessoas possível. Bom, então nas crônicas a gente consegue observar, vou fazer alguns apontamentos, né, só para observar os exemplos, alguns exemplos que se encaixam nos apontamentos dela, que elas fizeram. Mais tarde a gente vai comentar sobre os apontamentos. Então, no, na crônica Pulsação, né, que foi traduzida como Pulsation, a gente tem ali nesse trecho a presença de muitas reticências, né? E esse é um traço que é bastante comum nas línguas, tanto no espanhol quanto no português. E isso foi uma coisa que a gente levou em consideração na análise, porque isso não levantou nenhum estranhamento por parte das estudantes chilenas, o que não é muito comum no inglês, a gente ter essas reticências. Então, é um ponto a se destacar, né, que não, elas não estranharam essas reticências que tem ali ao longo de vários trechos, de várias crônicas, mas esse aqui eu trouxe para mostrar melhor como tem bastante reticências, porque esse é um trecho que realmente traz bastante. Então, o próximo, que é a levíssima presença do instante, que foi traduzido como The Fleeting Existence of a Moment, né? A gente tem aqui também a pontuação marcada da língua portuguesa, que é a presença de vírgulas, tem muitas vírgulas, tá? Isso também não foi estranhado pelas estudantes. Elas não demonstraram nenhum problema de entendimento, nenhum estranhamento com a quantidade de vírgulas, né? A gente vê ali, a gente tem uma, duas, três, quatro, cinco vírgulas nesse trechinho, né? That is great, this butterfly is now your food, and you are on your own, now you do not come from my hand anymore. Elas não demonstraram nenhum problema de entendimento quanto às vírgulas. E por fim, na crônica, a Terra, que foi traduzida como The Earth, aqui nós temos períodos bem curtos. Na verdade, esse é um traço estilístico da autora, trazer períodos bem curtos. Mas nessa crônica ficou mais evidenciado. Ficou tão evidenciado que trouxe até um certo estranhamento, né, para as estudantes. Elas apontaram que os períodos poderiam ser maiores. Elas leram a tradução, elas falaram que os períodos eram muito curtos, né? E isso destaca ainda mais como a língua espanhola, também como o português, né, são línguas de períodos mais longos. Justamente por ser uma coisa mais do inglês, né, ter períodos mais curtos. Certo. Durante nosso trabalho com os nossos textos, as nossas traduções. E bom, um dos apontamentos, um dos levantamentos abordados em nossas conversas foi que não houve estranhamento em relação à pontuação, vírgula e reticências, até porque a estrutura, em relação a esse aspecto, a estrutura entre o português e o espanhol é muito similar. Porém, houve também o estranhamento de períodos curtos, que foi um movimento que tivemos para adaptar para a língua inglesa.
Certo? Entretanto, foi sugerido que a gente pudesse linkar mais as ideias e fazer períodos maiores, justamente para manter a coerência com o texto de origem, certo? E manter os traços artísticos da autora. Bom, em conclusão, foi possível analisar que esse período em que a gente adapta, a gente conversa, a gente revisa as nossas traduções, a gente deixa o texto dormir por algum tempinho, aí olha de novo, é um período de extrema importância, porque assim conseguimos ter uma visão mais ampla do que a gente pode ou não pode fazer. Que poderíamos melhorar em nossos textos. Por um ponto de vista de um falante não nativo, sequer do português ou do inglês. Enfim, muito obrigada. E bom, só para finalizar a apresentação aqui, essas são as nossas referências de uma maneira mais completa, certo? Enfim, é isso, galera. Muito obrigada. Bom, pessoal, alguém tem alguma dúvida ao Gustavo em relação ao trabalho dele, à pesquisa desenvolvida, já que as outras duas estudantes não estão presentes aqui, infelizmente. Mas caso vocês queiram conversar com ela sobre as suas respectivas pesquisas, vocês podem entrar em contato no Instagram do Jogral e eu encaminho o e-mail delas para vocês. Sem mais perguntas, eu quero agradecer a presença de todos aqui nesta tarde. Se vocês não assinaram a lista de presença, está ainda no chat. Qualquer coisa, podem mandar mensagem para a gente, que a gente vai estar respondendo para vocês. É isso. Não se esqueçam que hoje também tem palestra à noite falando sobre o que a universidade tem a ver com a Lei 10.639. E é isso, pessoal. Tenham uma boa tarde. Boa tarde.